E você aí, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Rafone e trazendo mais um vídeo de Dead Cells. Recomeço, né? Recomeço. O que você tá fazendo aqui? Um lugar estranho, não importa como você olha. Imagino que isso será como uma vista e tanto quando você e o colecionador acenderem todos os frascos. Imagino que sim. E é você trabalhando nisso, né? Obviamente você tem feito isso aos poucos. Como todos os outros. Ela tá falando dos projetos, né? Nem sabia que tinha esses diálogos aí, mas enfim, vamos lá. Vamos recomeçar aqui no último vídeo de recomeçando, não foi muito bem. Não foi muito bem. E vamos lá, eu vou com a espada e escudo. Vamos lá. Vamos tentar ser preciso nesse aqui. Uma coisa que tá me faltando Dead Cells ultimamente é precisão. Ó, tá vendo? É isso que tá faltando em mim. Isso é quando você passa um tempo sem jogar um jogo, aí acontece isso. Pra você ficar afiado no jogo, você tem que praticar. Praticar, pratique. Vou trocar o escudo aqui. Então, pratique, gente, pratique. Pra você ficar fera no jogo. Ah, esqueci que eu não tenho a runa de aranha. Eu tentando escalar a parede, sendo que eu não tenho a runa de aranha. Vou fazer brutalidade, né? Que é pra matar mais rápido, né? Com o dano da espada. Tem que subir por aqui. Mata geral aqui, ó. É bom que o tempo de resposta dos inimigos aqui, jogando no início, é bem devagar, entendeu? Então você consegue, de certa forma, ser mais rápido que os inimigos. O mesmo coisa? Ah, mas aqui é diferente, ele congela o inimigo. Ah, mas o meu tá com bônus do melhor. Inimigos... como é que é? Ah não, esse aqui realmente ele tá melhor. Esse aqui tá melhor, vou pegar. Achei um escudo melhor do que o meu. Esse escudo aqui, galera, quando você consegue bloquear, ele deixa o inimigo atordoado por mais tempo. Vamos lá. Não peguei 30 inimigos, mas peguei a porta de 2 minutos. Eu consegui fazer lá um projeto, o projeto da porta, olha só. Escudo de assalto. Então pra você pegar esse projeto, você precisa, né, como vocês acabaram de ver, pegar essa porta aí. Vou pegar as células aqui. Bom, aqui tem um chicote elétrico. Chicote elétrico seria interessante. Primeiro que eu já comecei a fazer brutalidade, né? Ah, eu vou pegar um amuleto, não vou pegar o chicote não. Vamos fazer uma build um pouco mesclada, né? Aqui no recomeço. Então peguei o projeto do escudo, haha. Vou liberar a reciclagem, né? Só falta 4 células. Transforma itens encontrados no chão ou em baús em tesouro de ouro. Então, opa. Aí. Bom. Frasco de saúde. Eu vou liberar a espada de sangue. Vamos lá. Espada de sangue liberada. Agora a gente tem espada de sangue pra usar. Arco de infantaria. Não sou muito fã desse arco. Eu vou começar a colocar nas melhorias. Eu vou colocar em frasco de saúde. Vamos lá. Ó, já tem espada de sangue. Deixa eu ver se ela tá melhor. Ela tá melhor que a minha espada enferrujada. E agora? Será que eu vou com a espada de sangue ou a enferrujada? Eu vou com a de sangue, vai. Vou pegar a mutação aqui, vingança. A mutação de vingança, ela... Eu causo mais 17 de dano mortal por 8 segundos. E menos 60 de dano recebido por 3 segundos. Depois de tomar dano. Ah tá, então se eu tomar dano... tá. Beleza.
Então, quer dizer, se eu tomar dano, eu acho que é isso, se eu tomar dano. Não, acho que não é se eu tomar dano, não. É que tá em inglês ali, eu não consegui traduzir 100%, mas. Vamos ver, vamos ver. Beleza, aqui a gente já pegou o projeto aqui, né? Vocês estão lembrados. Por causa desse baú que eu morri, olha. No último vídeo. Mas dessa vez eu não vou morrer, não. Relaxa, relaxa. Vamos pegar a granada. Granada de gelo. Congela suas vítimas. Vamos lá. Caraca, esse bicho teleporta mesmo no nível 1? Caracas. Ah, agora eu bloqueei. Ele veio o projeto. Sandálias espartanas. É a sandália dele, tá vendo? Opa. Sandálias espartanas. Mano, meu teclado tá bugando. Pera aí, gente. Jesus do céu. O que tá acontecendo? Todo vídeo eu tô tendo problema técnico. Pelo amor de Deus, jogo. Só matar aqui. Meu Deus, ele tá ganhando escudo infinito ali. Pera aí. Vamos já resolver isso aí. Esse aqui já foi. Meu Deus, cara, o que que tá acontecendo? Pera aí, gente. Oxe, tá tudo bugando aqui, mano. Que isso? Eu, hein? Isso aí. Vou dar um jeito aqui nesse. Beleza, gente. Deu bom aqui. Opa. Bom. Muito bom. Estamos indo bem. Sempre trabalhando o bloqueio, né? Como eu já falei pra vocês. Nossa, como é gostoso jogar no início, né? Quando você tá pegando a manha dos reflexos e tal. Eu vou colocar sobrevivência pra aumentar um pouco minha vida. No início eu recomendo vocês fazerem isso, tá? É, quando vocês pegarem os scrolls, os pergaminhos, distribui nos pontos que vai te dar mais vida. Entendeu? É a dica. Vamos lá. Já peguei 30 inimigos. Aqui, ó. Tem uma porta de duas células aqui. Mas eu não posso abrir ela porque eu não tenho nenhuma célula ainda, né? Não zerei o jogo nenhuma vez aqui nesse save. Aqui eu também não posso usar, porque eu ainda não peguei essa runa. Então vamos seguir. Vamos seguir. Ih, boiou no espinho. Bom. É, por enquanto é tranquilo, né? Explorar tudo, né? Porque vai que a gente deixa passar um projeto, né? Vai que. Ó, mais uma porta, só que aquela ali é de uma célula. Nenhuma célula eu tenho, porque não usei o jogo nenhuma vez. Ó, achei uma loja. Pra ver o que a gente tem aqui, ó. Mais um chicote, olha só. Um porrete. Esse porrete é melhor que o meu? Melhor que o meu, ó. Ele é melhor que o meu. E tem esse aqui, o quebra-nozes, né? O quebra-nozes é mais forte que a minha espada de sangue. Inflige um golpe crítico.
se a vítima tá estunada, congelada ou enraizada. Ou, esse quebra-nozes vai combinar com o meu porrete, que o meu porrete deixa o inimigo atordoado. Verdade, e eu ainda tô com a granada de gelo. Bora, bora pegar. E dá muito mais dano que a espada de sangue. Então vamos pegar, vai ser o combo aqui que eu vou fazer, né? E esse escudo também tá mais forte que o meu, será que eu pego? Ah, vou pegar, a diferença tá muito grande, mano. Apesar que esse escudo ele tá congelando o inimigo, mas não tem problema não, vamos pegar, eu vou pegar. Tá mais forte, vou pegar porque esse escudo tá mais forte que o meu. Então agora a gente tem um combo aqui, forte aqui, de armas, né? Com escudo e com... né? Vamos ver. Opa! Ah, não lembro disso aqui. O que é isso aqui? Ah, aqui eu vou pegar uma runa. Aqui eu vou pegar a primeira runa do jogo. Olha só que legal. É a runa que você escala isso aqui, ó. Eu esqueci o nome dessa runa. Pra você escalar isso aqui, ó. Que eu não tenho ainda. Ah, aí eu vou enfrentar um elite aqui, não é isso? Ixi. Olha, viu? Congelei ele, ele tomou um crítico. E ele me deu o artefato desconhecido, que é a runa. A primeira runa do jogo, gente. Você pega aqui, ó. Que é a runa de... Runa da Videira. Esta runa permite você... Não. Esta runa permanentemente faz com que as trepadeiras cresçam. Nem lembrava disso aqui, ó. Início do jogo, nossa. Tá me lembrando quando eu comprei o jogo pela primeira vez. Pela primeira e única vez. Então agora eu consigo subir nas trepadeiras. E agora, lá na primeira fase, que eu já passei dela, dá pra ir pros esgotos. Que pra ir pros esgotos, tem que ter essa runa de trepadeira. Então agora eu já posso acessar os esgotos com essa runa. Primeira runa do jogo, hein, gente? Quer dizer, a primeira runa do jogo você pega vindo aqui, fazendo o caminho normal mesmo. Não tem nem muito aqui. Ó, congelado, ele toma crítico. Que legal, hein? Estunado toma crítico também. Esse coisa aqui vai ser bom, hein? Bora ver. Olha lá, estunado tomou crítico. Nossa, que legal o crítico, hein? Eu vou só pegar 60 inimigos aqui. Ah, merda, eu errei o tempo. Ah, mano. Eu e minha boca, mano. Eu e minha boca. Meu Deus. Meu Deus, Só fui eu falar que eu comecei a tomar dano adoidado aqui. Que legal, hein? Que legal. Aqui, gente, é o seguinte. Aqui, tá, aqui na espada dos condenados tem uma coisa aqui que eu vou falar pra vocês no próximo vídeo. Não vai ser nesse. E eu não consegui pegar a contagem, gente. Pra quem não sabe, tem uma contagem. É que você tem que matar 60 inimigos sem tomar dano. Porra. Me distraiu, cara, esse... Mano, eu preciso dar uma... Alguma otimizada aqui no meu notebook aqui. Eu não sei o que aconteceu hoje, que ele tá meio lento, cara. Meu notebook esses dias tá meio, né? Meu notebook tá pedindo arrego aí, velho. Não sei o que tá acontecendo. Opa, pergaminho do poder. A gente vai colocar em pontos de brutalidade, né? Uma porta com 4 células. Não posso abrir, porque eu não zerei o jogo 4 vezes ainda neste save. Aqui eu também não posso acessar, ó. Porque eu não consigo escalar, ó. Tem que ter a runa de aranha. Eu não peguei a runa de aranha. Então, vamos lá. Tem um molotov, é legal, mas eu vou quebrar minha build se eu pegar. E tem a granada de infantaria. A granada de infantaria eu vou pegar porque eu ainda não tenho ali nenhum slot. E ela vai me dar um pontinho de, né, brutalidade. A granada de infantaria, na minha opinião, gente, na minha humilde opinião, ela é uma das armas mais... Porra. Ela é uma das armas mais fracas do jogo. Na minha opinião. Arma não, desculpa, granada. Ela é uma das granadas mais fracas do jogo, na minha opinião. Ó, olha o que ela faz.
Granada de infantaria, rápida de usar, mas não muito forte. Só isso que ela faz, ela é rápida. Ó, você vê que eu... Ó, viu? E usou. Nossa, cara, tem alguma coisa errada com o meu notebook, de verdade. Eu não sei se é... Eu vou dar uma olhada depois. O meu teclado, ele tá falhando as teclas. Tá falhando, tipo, todas as teclas, meu. Todas não, mas... Alguma coisa tá acontecendo que tá deixando lento. Tipo, eu clico, e se eu não clicar firme na tecla, ela não ativa, ela não pega. Não sei o que que é isso. Espero que não seja nenhum problema de hardware, né? Seja alguma coisa que tá deixando aqui lento o processamento, porque é esquisito você jogar assim. Você aperta os botões. Ó, eu não consegui pegar nenhuma das duas portas. Essa aqui eu tenho que terminar a fase antes de 8 minutos, e eu terminei com 9 minutos, ó. E essa aqui eu tenho que matar 60 inimigos sem tomar dano. E quando tava chegando perto, que foi até naquela hora que eu falei, eu tomei dano do inimigo. Eu, puta merda. Aí a contagem reseta. Aí você pode tentar de novo, mas com a contagem resetada. Peguei o projeto que foi espada, a sandália espartana. Sandália espartana, vamos ver o que ela faz. Ó. Empurra inimigos causando dano onde aterrissarem. Causa 181 de dano extra se o inimigo acertar uma parede. O último golpe do combo irá empurrar qualquer inimigo para trás. Isto é Dead Cells, é. É uma das sandálias também das armas, né, mais fracas do jogo, assim. Quase ninguém usa, mas... Então vou lá, eu vou colocar no frasco de saúde. A poção de saúde agora pode ser usada duas vezes. Então vamos colocar aqui. Aí, agora eu posso usar a poção de saúde duas vezes. E sobrou uma célula. Eu vou colocar aqui na sandália espartana, né? Sandália espartana. Aqui é o seguinte, mutação eu vou pegar sequência, não, sequência não vai me ajudar no boss, eu não vou pegar sequência não, eu vou pegar uma mutação de sobrevivência, eu vou pegar o ataque seguido de uma reflexão de ataque bem sucedida inflige, isso aqui vai, vou pegar esse aqui, ó, eu vou encher meu frasco de saúde agora, ó. Então, eu já enchi uma vez. Então, eu posso encher só mais uma vez. Tá? Eu só posso encher mais uma vez o meu frasco de saúde. Vamos lá, cheguei nas muralhas, hein? Os guardas começaram a se aglomerar nas muralhas nos primeiros sinais da peste. Não ajudou muito. Vamos lá. Cheguei nas muralhas. Ah, aqui nas muralhas você vai pegar a runa de personalização. Então, se você não pegou ela ainda, quando você vem aqui nas muralhas pela primeira vez, você pega ela. É, tem um monte de gente aqui enforcada, você vai entrar nessa sala aqui onde vai ter um elite. Cadê? Aí o elite vai vir pra cima de você. Matei ele, porque ele ficou estunado mó tempão, foi rapidinho. Artefato desconhecido, você pega... E essa é a runa da personalização, ou seja, você pode jogar um jogo personalizado. Agora, como assim, Afonso? Quando você vai jogar o jogo, você pode escolher os itens que você quer que tenha no jogo, que você já pegou o projeto, claro, entendeu? Para aparecer só aqueles itens, entendeu? Essa runa é muito legal para você testar build e tal, né? Enfim. Então, ó, essa runa permanente desbloqueia o modo personalizado. Então, agora tem o modo personalizado desbloqueado, certo? Porra. Caralho, mano, o que do meu, a tecla Q do meu teclado tá bugando, ó. Por algum motivo. Eu não gosto de apertar no teclado com força, mas vamos lá, né, é o jeito. Tá incomodando já isso. Vamos lá. Muito bom. Deixei passar um inimigo aqui. Detalhe que aquele inimigo que tem invisível, ele não aparece nesses níveis. Olha só que legal. Ele não aparece nesses níveis, vocês estão vendo? Estão percebendo aí esse detalhe? Beleza, tô matando todo mundo aqui. Achei um baú do tesouro.
Mais uma granada. Eu posso colocar duas? Não posso. Se você pudesse. Essa granada é mais fraca que a minha. Tá vendo? Ela inflige 40 de dano e dá menos 2 de dano recebido. E a que eu tô usando, ela inflige 70 de dano e dá menos 4 de dano recebido. Então a que eu tô usando é melhor que essa. Então não vou trocar. Só vou reciclar. Vamos subir. Vou pegar um pouquinho de sobrevivência agora, pra aumentar um pouquinho essa runa aqui de reflexão de ataque. Vamos lá, e aumentar minha vida também. Ó, isso aqui, gente, toda vez que vocês acham uma esfera brilhante dessa, né, esse cosmo de esfera, isso aí significa que tem um item lendário aí, entendeu? Como assim foi um item lendário? É, o item lendário é um item, assim, dourado. Esses itens dourados, eles se encaixam em qualquer build que você estiver fazendo. Se for uma build de sobrevivência, esse item vai se encaixar na build de sobrevivência como se fosse um item de sobrevivência. Se for uma build de tática, ele se encaixa, não importa, entendeu? E esse aqui, esse item, ele é de tática. Só que ele está se encaixando na minha build de sobrevivência. E esse item em especial, essa porta de emergência, é um dos itens novos que veio nas últimas atualizações. Essa porta eu não acho ela muito útil, mas eu vou pegar ela aqui pra gente ver o que a gente faz com ela. Talvez no boss ela encaixe melhor, não sei. Ela basicamente ela cria uma porta. Ó. Caralho, tomei dano. Ó, ela funciona muito nos primeiros níveis do jogo. Que o inimigo não consegue atravessar. E se eu não me engano, quando ela explode, ela causa dano, quer ver? Quando ela é destruída. Ó, bora ver. É isso mesmo. Olha lá. É isso mesmo. Quando ela é destruída, ela causa dano. Cadê, ó? Bora ver, ó. Cria uma porta éter. Ela só fala isso. Mas é isso mesmo. Aqui, ó. Cobre o chão com óleo e incendeiam-se quando destruída. Tá vendo? Só que, tipo, nos níveis mais avançados, tipo, com duas células, três células, não funciona muito porque os inimigos, eles se teletransportam pra cima de você. Então, assim, o que acontece? Se você colocar a porta, por exemplo, aqui, e o inimigo estiver do outro lado, ele não quebra a porta, ele se teletransporta pro lado onde você tá. Entendeu? E aí, tipo, não adianta de nada. Então eu não sei realmente por que eles lançaram esse item tão inútil, né? Mas enfim. Realmente eu não entendi. É um item que só, tipo, só vai servir, vou colocar de novo sobrevivência. Um item que só vai ser útil nos últimos níveis do jogo. Não entendi mais. Nossa, meu teclado tá uma bosta. O que que tá acontecendo com meu teclado em jogo? O que que tá acontecendo com meu teclado? Me explica o que tá acontecendo com meu teclado, jogo. Ai, nossa, velho. Descer logo. Uma loja. Deixa uma loja. Ai, nenhum dos itens aqui me interessa. Eu quero testar essa porta aqui no boss. Quero ver como é que vai ser. Não vou pegar nada, não. Não vou pegar nada. Ih! Ah! O projeto caiu e voltou. Gente, isso aqui é um projeto de um traje. Tá? Lembrando que esses trajes, ele só vai vir se você tiver a DLC do traje. A DLC do traje, ela é gratuita. Não sei se pra mobile tem. Mas enfim, vou pegar aqui.
Olha lá, traje é projeto raro. Traje do esqueleto. Olha lá, peguei um traje aqui. Peguei um traje raro. Legal. Vamos subir. Aqui eu vou pegar sobrevivência de novo. Nossa. Beleza, eu não vou matar aquele inimigo ali. Ou eu vou, vai. Será que eu vou ter que subir de volta? Vamos ver. Aqui tem uma historinha. Quase. Uma porta de cela, aqui é o boss, né? Aqui é o boss, gente. Cheguei no boss. Ó, ponte negra. Acho que calma aí que tem mais caminho ali pra cima. Vamos ver o que, que tem ali. Dá uma explorada. Ver se de repente tem um projeto secreto aqui. Se tiver, eu já mostro pra vocês. Um projeto aí bem secreto. Será que essa porta funciona nesse nível? Funciona, olha. Será que funciona no, nos inimigos com mais células? Será? Esses inimigos, eles têm... que tem estrelinha, eles têm ou um pergaminho de poder dentro deles ou um item. Ó. Ó, esse aqui tinha um pergaminho de poder. Então a gente pega e coloca agora em sobrevivência de novo para aumentar ainda mais a minha vida. Tá ruim, hein? GG teclado do Rafone. GG teclado do Rafone. Tô tentando fazer uma mudança nesse setup, nesse meu setup. Aí, 60 inimigos, viu? Agora que eu bati 60 inimigos, eu consigo pegar aquela porta que tem na, no intervalo da fase. Aqui eu não consigo ir, ó, porque eu não peguei essa runa do bode, que é a runa que a gente quebra aqui, ó. Então eu não consigo acessar aqui ainda. Tem que achar essa runa aí no jogo. Beleza? Pô, não vou ficar mais matando os inimigos porque eu já peguei a contagem que eu queria pegar. Tem um pergaminho aqui. Deixa eu pegar o pergaminho. Eu vou colocar a sobrevivência de novo pra potencializar ainda mais a minha runa. Aqui, gente. Muito interessante. Aqui nas muralhas, o mapa no Dead Cells aqui, ele é gerado randomicamente, ou seja, toda vez que você morre ou você começa uma nova partida, os mapas de todas as fases, eles mudam. Eles não são sempre iguais, assim, mesmo dos lugares. Não são, eles mudam. Então aqui na muralha, tem um mapa aqui que é gerado aleatoriamente, que tem um projeto. Normalmente esse mapa é quando ele chega assim nesse final, ó, que tem tipo uma escadinha aqui, ó, que você sobe aqui, pá, e depois tem outra escadinha pequenininha aqui pra você subir, ó, essa aqui. Quando você vê esse cenário aqui e o final do mapa, ó, que praticamente acabou aqui, ó, ó, tá vendo aqui? Não tem mais nada. Eu tô aqui, aqui o mapa acabou. Aqui, normalmente, nem sempre, mas normalmente, tem um chão secreto aqui. Um chão invisível. Como é que você faz pra descobrir? Bom, você que tá começando o jogo agora, é, você que não zerou o jogo nenhuma vez ainda, é só você pular aqui, dar um salto pra frente. Se você não cair no chão,
significa que você achou a passagem secreta e você não morreu. Se você cair no chão, porque não tem passagem secreta, você volta. Mas fã, se eu pular e eu vou morrer? Não. Se você tiver com a vida cheia, como tá a minha, e não tiver nenhuma passagem secreta e você cair lá no abismo, você não morre. Você vai perder uma vida, mas não vai morrer. Mas se você já tiver zerado o jogo, você vai ter a runa do homúnculo, que é uma runa que você permite que você jogue a cabeça do seu personagem pra frente. Você sai do seu corpo. E aí quando chegar aqui, você joga a cabeça pra frente. Se a cabeça ela não cair lá no fundo, ela cair na superfície invisível, porque tem a passagem secreta. Se não, se a tua cabeça for lá no final, ela volta sozinha, sem você fazer nada, e você sabe que não tem nenhuma passagem secreta. Então vamos conferir? Eu vou dar um salto aqui e vamos ver se vai ter algum chão aqui. Tem um chão invisível que eu falei pra vocês. Então a gente vai pegar mais um projeto aqui, tá? A gente vê aqui. Chega e dá um salto, ó. Olha. Você sempre dá um salto antes de pular pra cá, não vem direto, porque aqui tem um buraco, tem um vão aqui, entendeu? Aqui tem um vão. Tem um vão aqui, ó. Tipo. Ó. É porque não dá pra mostrar, mas. Você tem que pular, dá um pulinho, porque aqui tem um buraco aqui, entendeu? Entre as coisas. E aqui tem um projeto, que é o projeto do Nervos de Aço. Tá? Ah, e além desse projeto, se eu não me engano, eu não sei se tem uma coisa ali pra baixo, não dá pra ver no mapa, mas eu acho que não tem não. E aí você volta. Ó, viu? Sempre pula antes de chegar na superfície, porque tem um vão. Então a gente pegou mais um projeto, agora a gente pode ir pro boss. Pegamos o projeto Nervos de Aço. Inclusive esse arco que eu peguei, nem todo mundo sabe usar ele, porque ele tem uma manha pra usar esse arco. Não é só você atirar não. Mas é um arco muito bom. Ele não dá muito dano porque ele foi nerfado, eu acho. Mas ele é um arco bom, eu gosto. Consegui pegar a porta. Então vamos lá, vamos pegar aqui os cristais e as células aqui. Vamos ver o que a gente tem aqui. Isso aqui é bom, hein? Mas eu não vou pegar, não. Eu vou ficar com esses dois itens aqui que eu quero testar ele no boss. Beleza? Vamos só reciclar por 220 de moeda. E vamos pro boss. The boss. Vou entregar o projeto, olha lá. Nervos de aço e traje do esqueleto. Então, liberamos aqui mais dois projetos. Eu vou liberar, eu tenho 49. Tá, eu não posso liberar ainda o frasco de saúde nível 3. Eu tenho 49, vou liberar o quê? Acho que vou liberar uma arma aqui, velho. Um item, sei lá. Eu quero liberar esse escudo de assalto. Esse escudo de assalto é muito bacana. Liberar o escudo de assalto. E o resto eu vou jogar na sandália espartana. Aí agora o frasco de saúde fica liberado pra eu poder colocar a célula nele. Aí, pronto. Sandália espartana, eu não gosto muito dela, mas eu vou mostrar pra vocês como é que é. Ele basicamente dá um chute. Ó. Aí é isso, é só isso. É basicamente pra empurrar o inimigo. Né? Se você souber jogar, vai. Escudo de assalto, ele é muito bom. Bloqueia ataques quando você vai pra frente. Ele funciona assim, ó. É muito legal esse escudo aqui pra você rushar, sabe? Sair correndo. Pá. Você vem vindo, ó. Pá. Ele é bom. Mas como minha build tá focada em stun, com o escudo de stun, né? Eu vou continuar com ele. E agora eu vou pegar, acho que é mais uma runa de mutação. Reduz o tempo de recarga das suas habilidades em 3.1 segundos a cada reflexão bem sucedida. Caraca, vamos pegar isso aqui então. Nossa, 3 segundos? Tá até demais, mas vamos lá. Ponte Negra, vamos pro chefão. Ponte Negra, existem histórias que pescadores curiosos usaram o rio para evitar a ponte e se aproximar da prisão. Eu não consegui ler o resto. Vamos lá, vamos enfrentar o boss na dificuldade mais fácil que tem. Sendo que a gente tá fraco também. Vamos ver aqui como é que vai ser. Bloqueio. Ó o crítico, ó o crítico, ó o crítico. Vamos ver se essa porta aqui funciona. Funcionou. Pô, mas ele quebrou a porta num tapa. Bora ver. Ó, ele quebra a porta muito rápido. Ele é forte, né, mano? Lembrando que essa arma que eu tô, ela é boa, porque ela dá crítico quando o inimigo tá stunado ou quando ele tá atordoado. Por isso que ela é boa, entendeu?
Diz que ela é muito boa. Mas ela é lenta, então você tem que saber combar direito, senão. Porra. Ah, droga, eu joguei a granada na hora que ele usou a barreira. Ainda bem que esse stun aí ele ajuda bastante, né, mano, esse escudo. Eu não sabia que o boss ele realmente pegava o stun. Porque, tipo, congelamento, normalmente o boss ele é vulnerável a congelamento. Depois que ele fica chega no estágio, congelamento, o boss ele fica invulnerável. Só que o stun não, tô vendo agora que o stun ele não fica invulnerável. Interessante. Então veio bastante coisa aqui, veio mais uma runa pelo que eu tô vendo, veio um projeto aqui. Essa runa é o quê? Artefatos conhecidos, vamos ver. Peguei uma runa do boss, eu nem sabia que esse boss aqui levava runa. A runa do desafiador. Esta runa permanente libera o acesso ao desafio diário. Ah, tá, o desafio diário, porque é pra você competir com outros jogadores que também estão jogando Dead Cells, né? Interessante. Isso aqui é um projeto. Isso aqui é uma mutação. É uma mutação de brutalidade, corpo a corpo. Matamos o porteiro. E... Essas portas aqui são o seguinte. Essa aqui você tem que matar. Você tem que derrotar o porteiro antes do tempo de 15 minutos. Então eu não consegui, vocês podem ver ali que eu tô com 22 minutos de partida. Mas também porque eu parei muito o jogo, fiquei falando pra vocês e tudo mais. Vocês têm que dar uma corridinha pra conseguir pegar essa porta. E essa outra aqui, você tem que matar o chefão sem tomar dano nenhum. Quando você mata o chefão sem tomar dano, aí você consegue pegar essa porta aqui. Como eu tomei dano dele, não deu. E aqui tem um NPC novo. Toda vez que você zera o jogo, ou que você mata um chefão, você fala com esse NPC aqui em especial. E aí, tampinha? Você chegou até aqui vivo, é? Bem, você sabe o que eu quero dizer. Sou o ferreiro. Eu trabalho com o colecionador ao lado. Então, se você tiver células, posso melhorar seu equipamento. Então aqui é a Forja Lendária. A Forja Lendária, ela melhora as qualidades dos itens. Beleza? Isso aqui no meu save lá principal, já completei essa Forja Lendária inteira. Ó... Então ela funciona assim, ó. Investir células aumenta permanentemente a frequência de quedas de itens de alta qualidade, ou seja, o drop, né? Drop de itens de alta qualidade, né? Então, 0% dos itens encontrados serão de qualidade mais. Então eu vou jogar as células aqui. Eu joguei 12 de 500. Depois tem esse daqui. Para liberar esse aqui, ó. Esses dois aqui eu tenho que encher essa barra aqui no máximo de 500 células. Então... Pra quem tá começando o jogo no início, demora. Vai enchendo, vai jogando, vai enchendo. E aí a qualidade dos itens vai melhorar no jogo. Vocês podem ver que os itens que eu tô usando, eles não têm qualidade mais. Só essa granada do gelo. Essa granada do gelo tem qualidade mais. Aqui no jogo, as qualidades dos itens funcionam assim. Item sem qualidade nenhuma. Como esse aqui, o quebra-nozes, não tem qualidade nenhuma. Porrete também não. Ele só dá alguns atributos ali, alguns bônus ali a mais. Aí, depois de qualidade nenhuma, vem a qualidade mais... Né, que foi a skill que eu mostrei para vocês aí na Forja Lendária. Depois da qualidade mais, vem a qualidade mais, que é essa daqui, ó, da granada de gelo, tá a qualidade mais, certo? E depois da qualidade mais, a última qualidade é a qualidade S. A qualidade S é quando o item está na qualidade máxima. Um jeito de você ver isso também visualmente no item é o seguinte. Tá vendo que essa granada de gelo, ela tá com duas setinhas meio que roxa para cima? Vocês estão vendo ali? Eu vou dar um zoom aí para vocês verem. Quando tem duas setinhas roxas para cima, aqui o item é mais. Quando tem só uma setinha roxa para cima, é que o item é mais só. Quando não tem nenhuma setinha roxa, o item não tem qualidade nenhuma. E quando tem duas setinhas laranja, acho que é laranja ou amarela, agora não lembro, para cima, é que o item é qualidade S, que é a maior qualidade que o item pode ter. Beleza? Então cheguei aqui no colecionador, gastei já tudo. Ah, sim, liberei aqui, ó. Aqui, ó, liberei um projeto para desbloquear, uma mutação. Mutação de brutalidade, é o que eu derrotei vindo do boss. Ataques corpo a corpo desaceleram inimigos por 0.4 segundos. Não serão capazes de infectar com a peste por 1 segundo. A peste você só começa a jogar com a peste a partir do nível 4. Do penúltimo nível de dificuldade do jogo. Então você tem que jogar muito até poder começar a se preocupar com esse negócio de peste aí.
Beleza, gente. Então é isso. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Senão o vídeo vai ficar muito longo. Já acho que já tá longo, né? Mas enfim, eu fiz aí o quê? Até o primeiro boss, né? Então foi isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Como é que vocês acharam aí? Duas novas runas, três novas runas, projetos liberados, mais algumas dicas para vocês. E é isso. A gente continua daqui mesmo no próximo vídeo de recomeçando Dead Cells para você que tá começando a jogar Dead Cells do zero. Para você que tá jogando também Dead Cells no mobile, né? Também serve para você. E é isso, a gente se vê numa próxima. Não deixe de deixar o seu like, galera, se você está curtindo essa série aqui meio que para iniciantes Dead Cells, certo? Isso apoia o canal e me motiva a continuar fazendo a série, né? Algumas séries no canal aí eu já tô pensando semana que vem parar de trazer, porque alguns jogos, porque tá dando feedback muito abaixo, eu tô me sobrecarregando durante a semana fazendo vários vídeos. E eu tô vendo que o feedback não tá mudando, tá sempre a mesma, às vezes cai. Então, né, é um pouco desanimador, né, para quem fica se dedicando diariamente a fazer vídeo. Muito obrigado por você que assistiu, não se esqueça do seu like e do seu comentário se tá gostando de Dead Cells no canal. A gente se vê numa próxima, valeu, falou!